Todo mundo quer ver o Luciano, hein? Olha o chute, que beleza! Acertada. Impressionante do Jadson. Vamos ver o Jadson. Vamos ver o Jadson. Pode fazer o segundo para a equipe do Corinthians. Partiu o Jadson. Tá autorizado o Jadson, perna à direita na bola, batida! Gol do Corinthians! Jadson! Corinthians 1 pro Sport. Vem pra cobrança. Jadson bateu! Gol! De novo na frente do jogo. Uma pancada do Jadson. Vem pra cobrança de pênalti. Magrão no meio do gol. Jadson bateu. Gol do Corinthians. Jadson. E bateu bonito. Jadson. Passou Bruno Henrique, Jadson limpou, pé esquerdo na bola! Gol do Corinthians! É o primeiro gol corintiano no seu novo estádio! É dele, é de Jadson para fazer história para o Corinthians. Não é o gol inaugural, mas vai entrar para a história como o primeiro jogador do Corinthians a balançar a rede na nova arena. E um golaço de Jadson. Caprichou ali no chute de pé esquerdo. No centro do gol, Gilberto. O Corinthians tem a chance de marcar o segundo gol com o Jadson. 12 minutos do segundo tempo aqui em Uberaba. Jadson já está autorizado. Vem o Corinthians, Jadson partiu, pé direito, gol do Corinthians, de pênalti Jadson, no alto, batida com força ao seu estilo. O São Paulo bobeou, perdeu a bola. Dominou o Emerson, vai para cima da marcação, vai no mano a mano, tocou boa bola para o Jadson, arrumou, limpou, pé esquerdo, bateu pro gol! Gol! Jadson! Gol do Corinthians! Guerreiro evita sair daqui pela esquerda. Enxergou o Jadson. Passou o Guerreiro. Jadson segurou de pé direito. Gol! Laço! Jadson! Um gol! Laço do Corinthians! Gol de quem sabe. Gol de camisa 10. Autorizado, Jadson partiu por cima da barreira. Pro gol! Jadson! Gol do Corinthians! Depois do tumulto, depois de jogador mal educado, depois de encrenca, depois de confusão.
bola na rede para terminar a confusão e para mostrar que bola é assim, ó. No jeito, na classe, na categoria, pro fundo do gol. O Bruno Henrique é provado de que o Petros é um volante. Fábio Santos, Jadson, gira o Jadson, pode até bater, bateu pro gol! Um golaço! Gol! É do Corinthians! Um golaço do Jadson! Batendo de fora, com muita categoria, com muito efeito, com muita curva! Dracena vai ali, atrapalha a barreira também, a visão do Alisson é complicada. Fábio Santos ou Jadson? É o Jadson, é o Jadson, é o Jadson! É rede! Gol! É Jadson! É Corinthians! Cinco do segundo tempo na Arena Corinthians. Parecia com a mão. Jadson e Alex Muralha. Está autorizado o camisa 10 corintiano. Partiu Jadson, correu, bateu. Gol do Corinthians. Jadson, camisa 10. Renato Augusto. Tá rolando na direita lá pro Elias. Chegou na bola, colocou pra dentro! Gol! Jadson! Renato Augusto pro Elias, o Elias pro Jadson. Tirou do goleiro. Com o pé direito, bola viajando, vem o desvio! Gol do Corinthians! Jadson não tocou em ninguém, a bola enganou todo mundo, inclusive o goleiro Everton. Renato Augusto muito bem no jogo, o Elias bem no jogo, o Jadson um pouquinho atrás, olha o Elias. Olha o Elias, roubou essa bola o Elias, o levantamento feito, olha o gol! Gol! É do Corinthians! Jadson! Recebendo uma assistência perfeita do Elias, de primeira, com categoria, como quem sabe bater na bola, Jadson, o artilheiro, está autorizado, correu, Jadson bateu, gol do Corinthians, Jadson, bateu bem o pênalti. 4, né? Com o São Paulo sofrendo o gol lá no Maracanã. Olha o que fez o Mike, ó. Renato Augusto chega, joga lá dentro! Gol! Jadson! É mais um do Corinthians aqui em São Paulo. Finalzinho de jogo na Arena Condá, autorizado, vai pra bola o Jadson, prepara que agora é hora, vai o Jadson pra bola, correu, bateu e gol! Gol! É do Corinthians! O artilheiro Jadson, com paradinha e tudo, para desafogar o Corinthians na Arena Condá. Agora sim vai ser cobrado o pênalti. Jadson na bola, Vanderlei no gol. Que responsa, hein? Lá vem Jadson. Pé direito na bola, batida! Gol do Corinthians!
Jadson. O artilheiro, hoje ele é capitão. Bota o Corinthians na frente cobrando o pênalti. Bola para o canto esquerdo, goleiro caindo no canto direito. Dominou, fez a finta, mais uma. Vai passando o Jadson. A jogada era para o outro lado. Mesmo assim ele achou o Elias na grande área. Chegou o Jadson, está livre do outro lado. Furou o zagueiro, olha a sobra, Jadson, batida. Gol do Corinthians! Jadson! Aos 43 minutos! Numa grande arrancada, o garoto Luca fazendo uma bela participação. Tudo começa num chutão do Fagner, o toque do Jadson. Aí o Luca faz uma bela participação, dava a impressão até de que perderia o lance. Veja a passagem aqui do outro lado do Elias e o Jadson está livre lá do outro lado. E aí a infelicidade do jogador do Santos, né? Me parece o Thiago Maia ali que escorrega, cai sentado e o Jadson fica à vontade para fazer 2-0. Aí recebeu o Malcom, tocou boa bola para o Elias, Elias rolou para a chance do Jadson! Gol do Corinthians! Malcom para Elias. Só rolou de primeira. Preciso. Tem competência para fazer isso. E tá cheio de confiança. E bateu com raríssima habilidade na bola. 15 minutos. Autorizado o Jadson. Muita concentração. Cria-se a expectativa. Parte Jadson, é rede! Gol! Jadson! Do Corinthians! Parece alguma coisa, o Luiz tem chegado mais. Peca na finalização, no último passe, mas tem se aproximado mais da área do Caíque. Chegou aqui no Jadson, bate! Gol! Que golaço do Jadson! De uma equipe que sabe tocar, que sabe, que busca envolver o adversário. Cobrança de falta do Jadson, bola dentro da área, jogo na cabeçada. Rodriguinho vai brigar, dividiu, chega Jadson! Ele bateu a falta e ele foi, olha lá, falta foi ele, ó, Bujo, Rodriguinho, brigou, Jadson veio, já deve ter vindo gritando, para sair da frente, e com rara felicidade ele pega de pé direito, dá uma olhada, o Rodriguinho brigou, saiu Jadson pro fundo do gol. Tenta sair o Corinthians com o Rodriguinho, vai para cima dele o Bob, Rodriguinho ganhou, chega na cobertura por ali o Iago, Rodriguinho passou, tem o Jadson livre lá do outro lado, rolada a bola para ele, vem a batida! Gol do Corinthians! O Rodriguinho foi limpando, a marcação veio toda em cima dele, o Jadson chegou batendo de primeira, encheu o pé! Torcedor corintiano aqui, não houve nada. Ótimo. Mas o time está punido. Olha aí o Rodriguinho, fez tabela com o João, ficou na cara do gol para marcar. Demorou para chutar, voltou no jogo. Grande passe para o Jadson. Gol! Jadson! Gol do Corinthians! E uma jogada super bem trabalhada. Duas vezes a participação importante do João. O Corinthians tenta fazer no jogo. Renan tenta evitar, aumentar a vantagem. Partiu, bateu! Gol! Jadson! Gol do Corinthians! 4 pontos para o Corinthians, 23 para o Grêmio. Paulo Roberto.
Bota na frente. Já deixou o Luan para trás. O Luan não desiste. Vem ajudando. Deu o bote. Acabou armando para o Paulo Roberto. Está dentro da área. Jô deixou o Jadson de primeira. Gol! Jadson para o Corinthians! Jadson abre o marcador na arena para a festa do torcedor. Rodriguinho, volta o Romero que mete o lançamento. O Jô se apresenta por aqui. O Jô tenta por baixo. Defesa incrível de Aranha. Volta aqui para o Jadson. É rede! Gol do líder! É de Jadson! É do Corinthians! Terceiro dele no Campeonato Brasileiro. Jadson concentrado. Agora ele parte. Paradinha. Pé direito. A batida. Gol! Do Corinthians. Jadson. De novo Fagner. Encarou o Reginaldo e passou bonito. Rolou para trás no Jadson. Cabe o tiro. Puxou. Perna direita. A batida. Brasileiro, 40 minutos, Jadson, explode a Arena Corinthians em Itaquera. Botafogo só joga amanhã, olha o Jadson cruzando, a bola passa, gol! Jadson Capixaba passou bonito, meteu no meio das pernas do Wesley. A sobra do bola pro Rodriguinho, enfiou por dentro. Casinha ajeitou pro Jadson, a batida! Gol do Corinthians! Jadson! Não tão bom, já vai preferindo valorizar a posse de bola. Rola para o Júnior Dutra. Chega de trás o Jadson. Boa bola lá na frente. Falhou o goleiro. Gol do Corinthians. Jadson. Na marca de 29 minutos, o Jadson fez um passe em direção ao Júnior Dutra. Só que o Júnior Dutra não consegue dominar a bola, ela passa. E aí o goleirão, enganado pela passagem do Júnior Dutra, uma falha inacreditável, um garrancho do tamanho do Pacaembu. Juninho olhou lá por dentro, tentou o passe na frente, Rodriguinho ajeitou para o Jadson, a batida! Na primeira ação ofensiva do Corinthians. Arremessou para o Romero. Aí tranquilo, não tem impedimento e arremesso lateral. Recebeu bem pertinho da linha de fundo. Cruzamento do Matheus Vital. Toque de cabeça para o centroavante, mas tem dois grandões lá dentro da área, né? Rodriguinho e Jadson. O Romero faz a jogada, o Matheus Vital se apresenta, olha como o Jadson vai entrar. Faz uma caminhada para ficar no meio da zaga, ganhou do Amorebieta, cabeceou pro gol. Quando chega, baba dentro da bola, o campanha até bate, mas não evita que ela vá pro fundo do gol. Flamengo, Corinthians também vão depender deles nas últimas rodadas
conforme o grupo. Olha o giro do Romero. Tocou, olha a chance do Jadson! Gol do Corinthians! Uma movimentação ofensiva. E repare você, ela pouco aconteceu no jogo. O Romero foi pelo meio. O Romero, que não é centroavante, mas que já jogou nessa posição, conseguiu dominar, girar em cima do Amorebieta. E aí deu um passe doce, doce, doce para o Jadson chegar. Dá um tapa na bola, tirar do goleiro e mandar pro fundo do gol. Devolveu, faz o corte Sidney Clay. Aí o Gabriel faz a abertura, o Corinthians tem a chance do contra-ataque com o Pedrinho. Olha só, são 4 contra 2, hein? É só caprichar, vai trazendo o Pedrinho. Rolou pro Jadson, invadiu na cara do gol, perna esquerda, batida! Gol! Na marca de 10 minutos do primeiro tempo, o Corinthians foi mortal no contra-ataque. Jadson abre o placar para o Corinthians. Que concentração, o juiz apitou de novo. Lá vem o Jadson, perna direita na bola, a batida! Outra vez, Jadson cobrando o pênalti, bateu forte no canto esquerdo, o goleirão acertou o canto. Romero. Aí o Maicon aciona o Sidney Clay aqui para chegar na linha de fundo pelo lado esquerdo. Ele botou a bola na grande área, tocou para trás. Quem é que chega? Jadson, golaço! É de Jadson na Venezuela. O Corinthians veio tocando, veio trabalhando ao seu estilo. E no cruzamento do Sidney Clay, o Jadson lá do outro lado, ó, Nimin aqui, ó, Nimin. Ele pega de primeira, a bola quicou no chão, ele bateu chapado, meteu no canto, um lindo gol de Jadson. O terceiro gol dele no jogo. Rolou para trás pro Gabriel, de pé direito teve desvio, sobrou pro Jadson, sobrou pro Jadson. Gol do Corinthians! Jadson, bota um sorriso na galera, mostra porque você é fera. Bola do Pedrinho, cruzamento na área. O rebote do Matheus, Paulo Roberto pegou. Firme, concentrado, vem ele, pé direito, Jadson bateu! Corinthians! Vai entrar o Ralf no time do Corinthians para garantir de vez o cuidado com a defesa. Saiu o Douglas, bola para a área, passou pelo goleiro e vai pro gol! Gol! Jadson! Gol do Corinthians! São 16 minutos, autoriza o árbitro. Vai de pé direito o Jadson. Momento de expectativa na arena. Autoriza. O árbitro não quer ninguém dentro da área. Parte o Jadson, pé direito, bateu. Gol! É do Corinthians! Jadson, número 10,
meteu o pé direito na bola, tocou no canto, o goleirão foi certo, chegou a tocar nela, não deu pra fazer a defesa. Ele tenta o cruzamento de primeira na grande área. Roger não pega, olha o Henrique, sobrou. Léo Santos tirou a zaga, Jadson. Golaço! Gol! Do Corinthians! São Fábio, gigante no meio do gol. Partiu Jadson com fé no pé. A passagem, o Danilo recebeu, fez o cruzamento, bola pro Jadson! Gol! E um golaço de Jadson! Gol do Corinthians! O Provelar tá lá no meio, o Cleison, ele resolveu abrir pro Jadson!